no banco de Presidente Dutra se cobre. O helicópterozão por cima aí, tem outro por baixo. Lá tá lotado de gente. Olha, ó, os caras estão assaltando aqui o banco Sicoob, ó. A polícia por lá, ó. Correndo. Fecharam aqui a rua. Os caras estão assaltando aqui o banco Sicoob. Cheio de polícia aqui, ó. Chegou. Olha aí, ó. Agora os cabas não... agora se lascaram, os cabas. Os cabas agora se lascaram. O helicóptero chegou aqui, ó. Aí, ó. Café 20 leite.